E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Felipe e hoje a bordo do Haval H6 Heavy 2025 levarei vocês no carona para curtirem junto comigo a descida da Serra Anchieta rumo à Baixada Santista. Nesse primeiro episódio será legal para observarmos um pouco do comportamento de frenagem e principalmente no que toca ao conjunto híbrido, né? Bateria, consumo. Victor está no carona hoje. E aí, pessoal? E aí, tá curtindo o carro? É gostoso, viu? Conforto a carro zero, né? Outra coisa. A gente tá acostumado com lasanha. Muito bom. Estava até conversando com ele, é incrível como a tecnologia vem mudando muito o comportamento do carro, né? É aquilo, em resumo, deixa o carro muito eficiente. Se nós pegarmos os carros downsize que começaram a chegar no mercado, 1.0 turbo, 1.3 turbo, 1.5 turbo, o que que impressiona muito a galera? O desempenho. Mas se você for observar ao pé da letra, o principal objetivo é uma potência equalizada, equilibrada, com um ótimo consumo, né? Então os motores turbos já introduziram isso e agora estão sendo combinados com os motores elétricos, como esse carro, melhora ainda mais. Com certeza, né? Porque você só tinha um motor turbo lá, beleza, andava bem, era econômico, agora ainda mais, mais econômico. Exatamente. Esse carro tem um motor 1.5 turbo de 150 cavalinhos, um câmbio automatizado de duas marchas e um motor elétrico de 177 cavalos. Combinados, 243 cavalos e 54 quilos de torque. Ele dá essa forcinha a mais e serve muito bem como ponto de consumo. Eu zerei agora no início da serra e olhem só que incrível, já está marcando 19.3 quilômetros por litro. Eu vi um proprietário dizendo que conseguiu dentro da cidade, em um percurso de 60 km, beliscar 24 km por litro. E um carro com 1.700 quilos, com 243 cavalos, absurdo, né? Com o Up não passa de 10 na gasolina na cidade. Né? E fora que o Up pesa quanto? 950 quilos. Diferença, né? E galera, esse carro realmente ficou muito imponente e grande, né? O Victor, esses dias eu encontrei com ele, estacionei ao lado do Sportage, desses mais, é o que? A penúltima geração, né? É. Que ano que é? 2017. Que já é grande, esse daqui consegue deixar o Sportage pequeno. É, é bem mais alto, né? Muito alto. Mais largo, mais comprido, alto. Um ponto positivo, porta-malas de 560 litros, tanque de combustível de 60 litros. Quando eu peguei, até comentei que a estimativa de autonomia estava em 880, 870 quilômetros. É muita coisa. Até brinquei com o Victor que dá para fazer um bate-volta tranquilo até Curitiba sem precisar abastecer. Exato. E ainda que a bateria vai carregando? É, exato. O Corolinha, que é o mais famoso, pô, não tem nem de perto essa potência e esse desempenho. É como se, para vocês terem ideia, o 2.0 do Corolla anda mais que o híbrido. Diferente do que acontece nesse caso aqui. É porque o Corolla colocou um motor aspirado e um motorzinho bem. Ah, então. É um carro que deve. Eu nunca andei, mas pelo que fala, é muito sem graça. Né? Eu já andei, aquela vez que eu fui para Portugal, eu fiquei com um SW, rodei 2.500 quilômetros. E anda perto desse, né? Ah, nem de perto, esse daqui anda muito, muito mais. E olha como o carro caminha, silencioso, né? Nem parece que tá ligado. Parece que tá descendo no neutro, né? É isso, né? Não tem aquele barulho de motor reduzido, câmbio, nada. Né? E uma coisa que eu curto bastante nos carros híbridos, nos carros elétricos, nesse tipo de situação aqui,
é a desaceleração, a energia cinética. É onde reina, né? Que recarregam as baterias. Tem a opção também de você setar aqui no configurador do carro o One Pedal, que basicamente ele deixa a desaceleração mais evidente ainda, mais presente. E é que você sequer usa o pedal do freio. Até brinco que teve toda a evolução. A princípio, os carros manuais, 3 pedais. Depois, os carros automáticos, 2 pedais. E agora, os híbridos e elétricos, por mais que tenham ainda os 2 pedais, você acaba utilizando muito menos o pedal do freio. E é engraçado porque você acaba, de certa maneira, reaprendendo a conduzir, né? Mas é silencioso demais, hein? E outra coisa também é o interior desse carro, né? Ah, ficou sensacional, né? Muito mais moderno. Qual o ano desse carro? 2024 mesmo? Ah, modelo 2025 já. Minimalista, né? Não tem quase botão nenhum. É, mudou então. Na central. E ficou elegante, né? Ó, acabamento em couro, macio, essas costuras. Esse volante eu achei bem bonito também. É bonito, né? Fininho. Aqui, se vocês observarem a leitura dos radares, sistema ADAS, olha só, pegando o ônibus aqui, a lateral, bem divertida, bem legal. Como o carro cresce. Desacelera. E é bom de comportamento dinâmico, né? É bom. Olha como é plantado no chão. E essa daqui é a versão tração dianteira, né? Imaginem só o quão divertido seja o PHEV, tração integral. E outra coisa que eu até comentei em outros vídeos, olha só, marcando 27.2 na descida. Anos atrás, um carro com esse tamanho, essa altura, era horrível de comportamento dinâmico. Era um carro confortável, entretanto, pô, se você abusasse um pouquinho mais na curva dessa maneira aqui, ó, entrando um pouquinho mais forte, a frente ia reto. É verdade. Era aquele carro saboneteira, janjão, molão, né? Tanto que ninguém gostava muito, né, desses carros. Ah, justamente por isso. Com esses carros, era pagar. A época que os sedãs reinavam, né? Melhorou muito. Esse daqui tem aro 19, 22555. Claro. Suspensão independente, disco de freio nas 4 rodas. A segurança em geral aumentou em todas, né? O nível, né? Hoje eu acho difícil pegar um carro zero, qualquer um deles, e você conseguir fazer alguma loucura numa rodovia, né? Ah, cheio de babás eletrônicas. E da mesma maneira, eu acho que nessas categorias é difícil você pegar um carro e falar, pô, é ruim o que acontecia antigamente. Uhum. Todos os carros, querendo ou não, estão equilibrados, né? É claro que agora, com essa era dos híbridos elétricos, o sarrafo está subindo um pouquinho mais, né? O carro consegue fazer tudo bem, né? Anda bem, é econômico, é confortável, tecnológico. Em um trecho de rodovia você pode deixar o controle de cruzeiro adaptativo trabalhando, curtindo seu som, espelhamento Apple CarPlay. É que, que a gente fala que não é um carro para quem é lasanheiro, né? Não, exatamente. É um carro, ou você tem um outro carro e tem esse pra andar no dia a dia e uma lasanha pra curtir às vezes, porque senão você fica meio doido, né? Não tem um barulho, não tem nada. É muito silencioso, né? Eu falo que facilmente dá pra rodar 1000 km em um dia com isso aqui. Aquele trecho que você quer ir mais empolgado, trecho mais tranquilo. Dá pra fazer os dois. É, olha só como o carro cresce. Faz. É muito silencioso, né? Head-up display. Não sei se vocês conseguirão ver através da GoPro, mas tem. Fica posicionado aqui. É muito útil também para você ver a velocidade. Econômico, né? Só tá subindo a média. Ah, 29, abliscou 30 agora.
Depois eu vou fazer um compilado dos vídeos. Vamos até Santos. Tem algumas coisas para fazer por lá. Depois eu vou fazer um compilado com a descida, um pouquinho do uso urbano lá na Baixada e depois a subida, e compartilharei com vocês ao final qual que foi a média no geral. Esse console central é muito confortável, né? A posição, né? Tem um espaço embaixo, não sei. Vai, aqui, ó. Você mostrou depois. Um porta-objetos gigante. O USB dos dois lados. Ah, e além do USB, tem tomadinha 12 volts desse lado. Tem carregador por indução aqui. Mas o que eu gostei é a ergonomia. Os bancos têm boas abas laterais. É exatamente, o banco segura. Pô, e esse apoio de braço inteiriço aqui, independente da estatura da pessoa, ela consegue ficar. Imagina uma viagem aqui já. Tranquilo. Aquela forma mais preguiçosa já. Ah, sobe o pininho. É. Eu falo que essa geração aqui do Raval subiu o patamar aí, viu? Aqui deu uma balançada nos concorrentes. Que legal esse. O cabideiro aí. Cabide aqui pra você, ó. Às vezes você tá com uma sacola aqui, você não tem onde pôr, deixa no chão. É verdade. No banco, fica rodando aqui. Oh, mas eles acertaram a mão no conjunto, hein? Ficou bem acertado. É aquilo, acho que observando o quesito desempenho entre um Compass 1.3, um Corolla. Qual que são os concorrentes direto dele hoje? Ah, nessa faixa de preço é Compass, Corolla, HRV. Eu acho que seja o conjunto mais completão, assim, de desempenho pra quem curte, né? Ó, 34.5. Olha como caminha isso daqui. Confesso que entre esse. Ai, que da hora. Esse aqui, um Compass, eu acho que eu iria com esse daqui, velho. É mais estiloso, né? É. É mais exclusivo por enquanto. Sim. Porque tem tanto Compass nas ruas, né? Tem bastante. Aglomeração agora. Muito caminhão agora descendo. E a pergunta que fica, será que conseguiremos subir pela Anchieta? Teoricamente sim, né? Porque hoje é um. Mas dia... toda vez que a gente desce durante a semana, nunca dá pra subir na Anchieta. A não ser que a gente segure até tipo a noite, né? Umas 8, 9, 7 e pouco. Nossa, é tão silencioso que meus ouvidos chegaram a a entupir aqui com essa. E o motor, a combustão tá ligado, né? Mesmo assim não dá. Ai. Tem esse assistente aqui que é legal de mostrar, né? Deixa eu ver para o menu. Aqui, ó. Deixa eu me localizar. Aqui, assistente de energia. Olha que legal essa função, tendências de consumo. Ele mostra nos últimos 10 km como que foi a energia, o combustível, a regeneração. Praticamente combustível zero. É, então. Colocar 50 km, que é um pouco maior, aí já dá uma mudada. Mas é bom ver esse último trecho, os últimos quilômetros, a regeneração foi forte até. Foi forte e o consumo quase zero. É, bizarro, né? Ele tava descendo só pelo elétrico. Bem legal. Tablet, olha o tamanho disso. Dá pra deixar aqui a música e o mapa dividido ainda. E é bom, viu? Porque você pegar até dos carros novos da Toyota, aquela central da SW4. E do Corolla Cross. Novo, já é tive lento, é lento. A sensibilidade ao toque é horrível. Você tem que dar aquele apertão assim pra. Exato. Entraram na função. É bem ruimzinho a central mesmo da Toyota. Isso eles melhoraram bastante, porque até comento que anos atrás os chineses eles pecavam muito
no sistema de entretenimento, de painel de instrumentos. Teve a era que eles começaram a modernizar colocando os digitais. Entretanto, a interface, o design, responsividade, a fluidez não eram bacanas. Isso daqui já, pô, posso dizer que não perde para nenhum concorrente. É muito bom. Inclusive, é até melhor do que a gente comentou, do que a Toyota, né? É, bem melhor. A Toyota está ultrapassada nesse quesito ainda, né? A Volkswagen é muito bom. Volkswagen é muito bom, Volvo muito bom. Honda... Eu não usei, é da... É estilo Toyota ainda. É meio letárgico. E é isso aí, galera. A desaceleração. Aqui ele aparece em percentual, menos 10, então significa que estamos recebendo energia. Vamos ver quanto que descemos, né? Ó, 39,8 marcando aqui de consumo médio na descida. Bom demais. Tá bastante, né? Qualquer muito. Outro carro a combustão não chega a fazer 15 aqui. Né? Olha, bateu os 40. Nossa. Esse era o título do vídeo. 40 km por litro. Cara, muito anos bom. Atrás isso era impossível. Não, é bizarro. Como? Imaginar. E eu falo que, ó, 41. Na minha opinião, híbrido hoje, pra quem tem condições, é a melhor opção de mercado. Pra quem quer um carro completo, com desempenho. Confesso que eu sou bastante fã dos plug-in, porque o desempenho já sobe um degrau ali, né? Você controla, né? Você pode deixar a energia cheia. É, cheia, exatamente. Dar uma aceleradinha aqui pra vocês verem. Ainda no modo eco, full pedal. E o trabalho desse câmbio se assemelha bastante a um CVT, ó. Como ele vem crescendo. Bizarro, né? É muito bem legal. Curti, um conjunto bem legal. Na verdade, entrega mais do que promete, vai. Porque confesso que a princípio, quando eu conheci, eu tive a oportunidade de dirigir a geração anterior lá em Buenos Aires, quando eu fui pra Argentina. Era 2.0 turbo, o H6 também. Só que, meu, o que mudou da geração anterior pra essa, da água pro vinho, é outro carro totalmente diferente. E o preço é competitivo. Bem competitivo. Ah, por isso que tá vendendo, né? Exato. E querendo ou não, é um carro que tá chamando, pelo menos no quesito design, o que vende muito aqui no Brasil, tá chamando mais atenção do que os concorrentes principais, né? Eu acho que quem gosta de um SUV carro grande, estiloso assim. Depois eu quero testar o GT. Pela faixa de preço, eu acho que é. E é isso aí, galera. Então, depois acompanhem que em breve eu soltarei a segunda parte, que será a subida. Se dermos sorte pela Anchieta, a parte mais divertida. Pra quem não é inscrito, considere se inscrever. Pra quem não me segue no Instagram, siga lá, @lipex no lugar do i, é o número 1, backtorace.com.br. Até o próximo vídeo, valeu e falou. Fui! Bem, pessoal, depois de alguns minutinhos caminhando pela orla, chegamos à Praça das Bandeiras. Vejam só que legal. Hoje o clima está bem gostoso e aqui tem o famoso bondinho de Santos, com uma curiosidade, que esse ano está completando 150 anos da imigração italiana no Brasil. Vejam só que legal. Inclusive, o meu bisavô veio através do Porto de Santos, quando ele chegou da Itália. Que legal, hein? Santos, um pezzo della nostra terra, abbracci aperti. Que legal. Um lugar muito bacana para quem curte ver as arquiteturas europeias, é lá no Centrão, no Museu do Café. Vale super a pena a visita. Inclusive, tem um episódio que eu tive a oportunidade de passar por lá para curtir. Tomei aquele cafezinho de praxe, andei bastante. Tem um pouquinho de Portugal lá também, o pastelzinho de nata.
bem legal. Bora continuar a caminhadinha. É, eu tenho alguns amigos que moram aqui pela região e todo mundo fala super bem. Quem nasceu e cresceu em Santos dificilmente sai dessa cidade. Olhem só que gostoso, que vibe. Hoje é uma quinta-feira. Galera vem, senta no banquinho, toma um solzinho, faz a caminhada matinal. Aquela curiosidade também aqui na, da Orla de Santos, que tem os prédios tortos. É que aqui talvez dessa angulação vocês não conseguiram perceber muito bem. Mas para quem tiver curiosidade, digite aí no Google prédios tortos em Santos, que vocês conseguirão ver algumas imagens aéreas de drones. Olhem só. E dá uma baita diferença quando comparado durante final de semana, né? A quantidade de pessoas transitando aqui. Principalmente os feriados, né? Carnaval, final do ano. É, com toda certeza, se eu morasse aqui, eu teria uma bikezinha pra fazer isso aí, ó. Rolezinho pela orla. Mistura já a atividade. É um cardio bom de se fazer, né? Gostoso, né? É bem legal. E o bom que é super perto, né? Pertinho. Por exemplo, nós moramos em Santo André. Cara, é uma horinha. É mais rápido, muitas das vezes, do que ir lá para o centro de São Paulo ou para a região ali de Moema, Itaim Bibi. É isso mesmo. Fora que é muito mais gostoso, né? Estradinha. Chique. Se liga nesse pãozinho de alho aqui. Marruá, mascarinha.